Glória a Deus, é a nossa reflexão da noite que vem hoje do Salmo 52, versículo 5. Dar-te-ei graças para sempre, porque assim o fizeste na presença dos teus fiéis. Esperarei no teu nome, porque é bom, é maravilhoso esperar no nome do Senhor, é maravilhoso louvá-lo, bendizê-lo. Nesta noite de domingo você faça isso, dê graças ao Senhor, espere nele sempre, porque é bom, é maravilhoso sabermos que não estamos sozinhos, que o Senhor está conosco. Pai querido, em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo, eu oro a Ti, dou-te graças, Senhor, para sempre, juntamente com todos que estão orando comigo agora. Esperamos no Teu nome, porque é bom e maravilhoso sabermos que jamais estaremos sozinhos. Em nome do Senhor e Salvador Jesus Cristo, eu orei, amém. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Tenha uma noite abençoada. Jesus te ama. Siga esperando no Senhor, porque é bom estarmos junto do Salvador. E amanhã de manhã, o devocional do peregrino rumo ao céu. Até lá, tchau, tchau.